Fala pessoal, beleza? Samuel Coach aqui. Hoje eu vim apresentar para vocês a pistola, a segunda pistola mais vendida dos Estados Unidos, é a Smith & Wesson modelo MP9, essa é a 2.0. Vocês vão entender porque que essa pistola está sendo tão vendida. Ela é mais barata que a Glock, mas não está perdendo em nada aqui pelo que eu vi. Então, vou apresentar para vocês primeiro os disparos, depois vou mostrar em detalhes. Olá pessoal, vou fazer os disparos com ela agora, vamos ver como é que é. Bem precisa, viu? Agora vou fazer uns disparos rápidos ali, mais no centro. Esse aqui já não foi muito bom, não. Mas é falta de costume. A arma é bem estável mesmo. Por mais que eu ainda não tenha pegado a mãe ali de segurar e achar o ponto ali da arma atirando rápido, né? Que é bem diferente se você atirar devagarinho. Mas, cara, gostei, viu? Vai lá, Jorge. Valeu um pouco. O que você achou? Cara, eu gosto. Pra mim é... Essa aqui e a CZ são as duas melhores empunhadoras pra mim. Encaixa bem na minha mão, dá um baita de um controle da arma. Ela tá com a tala maior, que não é a tala pra mim, não é a tala pro meu tipo de mão, né? Meu tamanho de mão. Mas com certeza ela ainda fica confortável pra caramba, fica bem controlável. Pessoal, ela vem em uma caixa de papelão, diferente aí de várias empresas. Ela é mais barata também, vem com esse cadeadinho, isso é ótimo. É, dois carregadores de fábrica. Se for fazer importação, você pode trazer até 10 ali com ela. A arma está fria, viu? Fria. É, ela vem com esse aqui que seriam os backstraps. Você escolhe o tamanho. No caso aqui já está o maior. Vou manter ele aqui. E a flagzinha, a indicação na câmera. Então, ó. É, carregadores em metal. Achei interessante. De um lado marca até 17 tiros, né? Os números ímpares. E aqui os números pares. É, carregador de metal eu acho muito melhor do que o de polímero, principalmente nós brasileiros temos dificuldade em se comprar produto controlado, né? E fácil inserção, ela literalmente tem um funilzinho aqui, ó, ela é meio afunilada e aqui não tem nenhuma espécie de funil, mas mesmo assim não atrapalha. O formato do carregador ajuda bastante, bem suave, achei bem legal. E também tem uma coisa que eu adoro aqui no finalzinho, isso aqui. É, ajuda bastante a segurar, até controlar um pouco o recuo. Seu dedinho fica apoiado aqui e a mão fraca também apoia aqui, ó, o dedinho da mão fraca. Então isso aqui, é pra mim toda pistola que tiver isso aqui eu vou elogiar, não canso de falar bem disso. A empunhadura dela, muito anatômica, ela não tem um bivertail acentuado, até porque ela tá com esse backstrap que tira um pouquinho aqui, mas não é tão acentuado igual outras, né? É um ponto levemente negativo, mas... É, durante os disparos ali eu não senti que isso aqui atrapalhou ou alguma coisa do tipo. É, a empunhadura dela bem áspera, mas não é aquele áspero que desconfortável, né? É um áspero assim bom para retenção, mas não chega a machucar nenhum tipo de mão aqui. É, tem até retenção até no botão aqui, eu retendo o carregador, botão liberador, o carregador dela é bem suave. E achei interessante também o sistema dela, do gatilho. A arma está fria, lembrando, fria. A molinha dela é bem durinha de manuseio, mas nada demais. Eu acredito que com cargas muito fracas, por ela ter essa mola mais dura, né? Ela é mais pesadinha, talvez possa dar algum problema com carga muito fraca, mas nem é legal nem, ficar se usando esse tipo de carga. Mas enfim, a parte aqui do gatilho dela é diferente da Glock. A Glock costuma, e várias outras Strike Fire, costuma ter uma linguinha aqui, né? Ela não, ela tem essa curvatura e quando você vai puxando o gatilho, ela meio que dá uma dobrinha aqui, né? Pra destravar essa trava. Eu não entendo o nome exato dessa que eles usam nessa trava aqui, tô conhecendo a pistola agora, mas é um sistema até interessante. O gatilho dela, ele lembra muito da Sig Sauer P320. É um gatilho com o curso dele um pouco curto, né? Não longo demais, nem curto demais, só que é bem levinho. Vou mostrar com a mão direita.
É bem levinho. E o reset dela... Já tá com o carregador, deixa eu tirar aqui. O reset dela, perdão, ele é um pouco mais longo. Ele é mais longo, mas é bem suave. Então a quebra dele aqui, ó, na hora de voltar, é mais longo, só que é suave. Qual que é a diferença de um reset mais curto, um reset mais longo? Pessoal, para arma de defesa, você vai usar ela para se defender, eu acho mais interessante um gatilho um pouco mais duro, um curso um pouco mais longo. Para competir, eu já é o contrário, eu já acho um gatilho mais sensível, com um curso menor, com um reset menor. Então isso aqui é ótimo para quem quer uma pistola para se defender. E para outro fator ótimo nela, é questão de preço. Ela custa nos Estados Unidos em média $400. Isso assim, pagando o preço de importação. É, para uma Glock, por exemplo, na faixa de 600, $650. E essa pistola tem a mesma proposta da Glock. É uma pistola em strike fire, ela é de polímero, um tamanho compacto. É, a qualidade, ela é linda. Não sei se vocês estão conseguindo ver em detalhes. Ela é linda, linda, linda. As miras delas é tridot. Você pode substituir isso aqui por massa, alce massa de fibra ótica, por tritium. Isso aí é de acordo com o gosto do cliente. Mas é uma pistola que até um visual diferente. Não é aquele simplório da Glock, né? Ela tem algumas ranhuras aqui na algumas aderências, né? No ferrolho. Fica muito fácil, muito, muito fácil de manusear. Aqui na frente é mais liso, mas não significa que você não vai conseguir checar aqui a câmera. Fica bem lisinho também. E um visual muito bonito, cara. Trilho, igual com quase todas essas pistolas que eu vi, todas elas são VS trilho para lanterna. Guarda-mato aqui, até grande. Dá para você usar com luva, tranquilo, sem problemas. Ah, pessoal, e da parte de cá agora, vou tampar o número de série. Desse lado aqui, é basicamente o que tem do outro lado. Esse botão aqui, o retém do carregador, ele pode ser substituído. Você pode inverter aqui, pra, caso você for canhoto. Eu prefiro que seja assim. Eu não gosto daqueles quando já tem dos dois lados, isso incomoda, mas isso é questão pessoal. E interessante dela aqui também, o indicador de munição na câmara. Vocês vão conseguir ver direitinho. Quando tem munição aqui dentro, você consegue ver até a cor da munição, o douradinho aqui. Então é bem interessante. Fora que o visual dela é muito lindo. Ele lembra esse recortezinho aqui, ele lembra um pouco a Desert Eagle, não sei se vocês vão achar parecido. A Desert, ela tem o mesmo recorte aqui, ó, só que bem mais expressivo, né? Mas é uma pistola que está vendendo demais nos Estados Unidos. Eu sempre tive curiosidade para conhecer o porquê que ela é tão famosa lá, e hoje eu entendi. Realmente é uma pistola que vale muito a pena. Tá brigando ali com a Glock, com a CZP-10, e o fato dela ser mais barata torna ela extremamente interessante. Vai vir numa caixinha de papelão? Vai. É, vem com dois carregadores? Vem. Mas, cara, isso não tira o brilho dela. Sinceramente, eu mesmo nem sei cadê minhas maletas. Não sei se vocês gostam de carregar, eu costumo jogar tudo na mochila. Mas é uma pistola que me impressionou. Eu não esperava que ela fosse tão boa assim, né? O pessoal tava comprando demais lá, eu sabia que o pessoal falava bem. É, em questão de tiros, eu não me acostumei rápido, igual eu já peguei outras pistolas e atirei bem já de cara. Essa aqui eu apanhei um pouco, mas isso é questão de costume, pessoal. É, pode ser que você que esteja me assistindo, de cara você já pega ela e já sai atirando bem, ou aconteça de você pegar e rapidinho, com 100, 200 tiros, você pegar a manha dela. Eu apanhei um pouquinho, viu, pessoal? Não significa que ela é ruim, mas... eu com certeza eu colocaria em importação. Eu, sinceramente, quanto mais eu conheço armas, mais eu penso, quando eu vou importar? Já tô mudando a lista quase que toda semana, que toda semana eu tô conhecendo arma nova. E essa aqui, cara, eu colocaria ela. É o preço baixo, muita qualidade, muito bonita e é diferenciada, viu, pessoal? Então, deixar pra vocês essa simples apresentação aqui. Não conheço muito bem da arma. Pessoal, desmontagem agora, ela é bem simples. Você trava aqui. Deixa o ferrolho aberto e aí você vai girar essa trava aqui. Opa, é meio durinho, você girou essa trava aqui para baixo. E aí o que, que você vai fazer? Vai disparar o gatilho, opa, perdão, vai voltar e disparar o gatilho e ela vai soltar, bem fácil. Mola simples, uma guia, um cano, olha por dentro, pessoal, vê que ela é interessante. Uma rampinha interessante, tá bem sujinha, viu, pessoal, a gente sentou a lenha ali agora. E aí, montagem também extremamente simples. Ah, primeira vez que eu estou montando. Parte aqui.
muito semelhante a qualquer outra pistola Strike Fire, nada de diferente. Travou aqui, virou, pronto. Montagem extremamente simples e tá aí a pistola, pessoal. Espero que tenham gostado. Eu sinceramente estou procurando defeito nela desde que eu peguei ela em mãos. Não tenho experiência suficiente para apontar um defeito nela. Ah, mais uma qualidadezinha aqui que eu acabei de notar. Para em problema de alguma pane, dupla alimentação, ela já tem esse entalhezinho aqui, ó. Então, mais um ponto positivo para ela. E sinceramente, gostei. O tempo que eu estou aqui com ela em mãos, não achei nenhum defeito ali visível. Nada assim que me incomodasse. Gostei, de verdade. E tá de parabéns a Smith. Quem quiser trazer uma dessa aqui, eu tenho certeza que vai ficar muito feliz. E se não ficar feliz, pode vender ela pelo dobro do preço, que com certeza a pessoa que pegar ela em mãos vai comprar na hora. Se você não gostar disso aqui, você já não é muito sério da cabeça não, porque ela é muito bonita em mãos. Não sei como é por vídeo, ali vocês assistindo, a sensação que vocês têm, mas em mãos, cara, ela tem um ferrolho muito brilhoso aqui, ó. É um brilho bonito, é diferente de outras armas que é um foscão estranho. Mas gostei. Então, pessoal, muito obrigado por ter assistido. Até a próxima.